quien para, no se para en su destino. Só o início, se o contraste nos chega, temos de passar ao ataque. Ir contra a corrente já não está mal, mas falta o golpe final. Há uma força que hace cantar, que nos hace a alma volar, que nos une e abraça, nos erra. Yalla, nifrah fi sawa.